Cadê esse cara? Cadê esse cara? Cadê esse cara? Engraçado, toda vida ele faz esse negócio pra entrar aqui. Muito bom! Muito bom, Lelinha! Muito bom! Cadê a comer pra mim? Não tem como. Pronto, Marta, é só a sua esposa. A esposa perdida aqui, o rapaz tava preocupado. Não é, mas achou a esposa, ela encontrou a esposa. Né, mulher? Eu não sei, você.